Nostra unto con il primo ministro di Kosovo, signor Hans Likuiman, e alla vez anche ministro di cultura, deporte e educazione. Signor Kuiman, Festival di Tumba, a maniera più tardi, signor Feco Gomez explica, sta praticamente di una crisi e lei ha visto che usando un titolo di Tumba, turbo deriva il governo di Pauac, che apporta, che manca passando per Saka, per aiutare l'associazione. Para a organização de um festival tão grande, maneira o Festival de Tumba? Bom, maneira para essa vista, um festival tão grande, 46 anos, algo que o povo pode desfrutar imensamente de dia, uma parte integral de nossa cultura, junto com o carnaval. Da forma, um duo inseparável, a tumba está de determinar o ambiente de carnaval, e também o Festival de Tumba está uma possibilidade, também de que o jovem se participar ativamente da tumba. Como cantante ou musicante, que do de si, nanta, se reconhece a tumba e lo sigue tratando de tumba. Então, é fanático que trabalha também, jovem, que escuta o ritmo de tumba e tem a smaca para tumba. Então, o Festival de Tumba, quase para mim, está uma garantia para a continuação de tumba como um ritmo típico de nós. Que me avisando isso aí, me tem que ter uma responsabilidade de governo também para com a nossa ajuda. Então, agora que é coisa que eu reconheci, mi tengo un papel también con mi colega gobernante para nos WAC, con nos ayuda para mantener el festival por todo lugar de una forma de calidad alta. Ando también con gente en la manera, gente en la casa, en el grande, en el malo, pues gente en la casa también, y disfrutar del festival de la noche, de manera que tiene un poco de tiempo que acaba tomando lugar.